Fala, galera, e aí? Beleza? Aqui é o Dre e tô na área. E aí, pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Galera, eu tô aqui na minha conta principal, né, do servidor privado, né, que é no servidor 2. É a conta que eu jogo mais ou menos, né? Apesar de eu estar na fase 3 ainda, eu tô com um time bem bolado até, né? Eu platinei o Camus e hoje eu vou atrás de platinar o Seiya de Sagitário e o Poseidon, né, galera? Eu consegui. É porque, tipo, eu vi que muita gente tinha os personagens evoluído, né? Muito rápido. Aí eu sempre me perguntava o que é. Aí eles fazem um esquema aí que pega um pouco mais de recurso, né? Como podem ver, ó, eu tô com um pouco mais de recurso, né? Que eu vou usar. Não sei se é errado ou não, mas eu não sei se eu devo ficar falando isso aí, porque senão vai ficar uma bagunça, né? Mas eu estaria mentindo se já não tivesse me passado pela cabeça de vender isso aí, até porque YouTube não paga legal, tá? Não o suficiente. Eu vivo exclusivamente do YouTube. E eu vou mostrar uma coisa para vocês que eu nunca mostrei, que é o quanto eu recebo do YouTube. Tá? Pra vocês depois dizer, ah, ele tá ganhando muito dinheiro. Não, mano, não é assim não. Isso aqui é o tanto que eu ganho do YouTube, galera. 141 dólares, que vai dar, sei lá, R$ 700. Mais ou menos isso, né? 500. R$ 700. E isso é o que eu ganho para me sustentar. Eu moro sozinho, eu tenho aluguel para pagar, as outras despesas, e realmente isso não é suficiente. Se não fosse a venda de códigos, eu estaria muito ferrado. E sem contar que a fralda tá cara, né, amigo? Então eu realmente já passei pela minha cabeça de vender isso. Não é um esquema mirabolante, lógico, tu vai ter um pouquinho mais de recurso que os outros. Ó, mas, né, não sei se vale a pena. E eu ainda tenho código para vender, tá, galera? Ainda tenho código para vender se vocês quiserem. Lembrando que o servidor 4 abriu, né? Eu ainda não gravei vídeo sobre. Mas eu acho que eu vou gravar. Tá? Eu vou fazer umas invocações aqui, né? Na esperança de conseguir os bonitos lá. Eu também tô com 235 mil ali, como vocês podem ver. Eu já tinha gastado 600 mil na live. Tem uma live aí no canal que eu gastei 600 mil diamantes. Eu vou só fazer um daqui para ver se eu não consigo pegar o Poseidon que falta. Assim eu não preciso gastar o que eu tenho. E eu também quero uma dica. Quem vocês querem que eu evolua o próximo? Qual é o próximo personagem que vocês querem que eu evolua, galera? Tá, o próximo personagem divino. Eu vou platinar o Poseidon, né? E quem será o próximo que vocês vão querer que eu evolua? Nossa, Marinho. Tá. Ah, vou mostrar aqui. Não, não é aqui. É aqui. Bora ver qual são. Ah, eu peguei um cano. E aqui eu peguei. Oxe, eu peguei dois canos. Enfim. Esses são os únicos personagens divinos que eu tenho, né? Além dos outros, né? E eu posso estar evoluindo outros, tá, galera? Aqui. Não, aqui. Não, é aqui. Nesse que tem 10. Aqui, ó. Ah, tem esses outros aqui, se vocês quiserem que eu evolua. Vocês me falem. Eu já sei que a Pandora é muito boa para ataque, tá, galera? Muito boa mesmo. Né? Tem o Sorento que eu evoluí numa outra conta lá. Ele aguenta bastante porrada. Né? Tem a Athena. Então, né? Vamos ver. Aí, vamos fazer só mais. Pegar mais 100 aqui. Olha, veio uma Tethys. Ok, Tethys é bom. Eu tô querendo platinar a minha. Pronto. Aí vou pegar mais aqui. Fazer mais 20 aqui. Só pra finalizar ali. Olha, veio o Kasa. O Kasa é legal. Ele dá. Ele eletrifica, galera. Ele é muito legal.
Pronto, peguei. Agora a gente vai brincar aqui. Abrir, né? Eu tenho dois. Eu achei que teria mais, confesso. Ah. Eu já tenho coisa platinada. Então vamos lá. Não consegui pegar. Eu quero muito abrir isso aqui. Eu já tô com 834. Vamos lá. Eu vou pegar aqui o Poseidon. Pronto, peguei o Poseidon. Eu acho que eu precisava só de um Poseidon, tá, galera? Era só um mesmo. E platinei o Poseidon, galera. Pronto, platinei o Poseidon. Agora a gente vai atrás de platinar o Seiya, né? Aqui, eu acho que eu vou precisar de mais dois, quer dizer, um, três, cinco. Acho que cinco é suficiente, galera. Vamos tentar. Ah, deixa eu abrir isso aqui. Vai que vem, né? Não, não veio. Ah, eu acho que eu não tenho suficiente, galera. Será que eu tenho? Eu espero que seja suficiente. Pronto. Tem três ali, ó. Pronto. Mano, é incrível como esquenta pra caramba esse celular, na moral. Aí tem aqui. Seleciona um. Vamos aqui, né? Porque eu já platinei o Camus, então eu não preciso. Aí. Ah, eu preciso de uns. Pera. É qualquer elemento. Tá. Então eu vou fazer de fogo mesmo, né? Eu já tenho bastante aqui. Vem três. Aí precisa de quatro. Quatro. Quatro ou seis estrelas é suficiente. Aí vamos abrir aqui. Nossa, ela tá muito quente, na moral. Pronto. Aí vai ser suficiente. Abre aqui. Aqui, aqui. Pronto. Agora a gente pega aqui e aqui. Pronto. E de novo. Pronto. Platinei os dois. Agora eu tenho três platinados no meu time. Cadê? Ó, três platinados no time. Aí falta o Sirius e a bonita, ó. Será que dá? Bora ver. Água. Água não. Água falta uma. Três. Cinco. Falta sete dela. Dele aqui nem se fala. Falta muito ainda. Mas tamo indo, galera. Tá? Então é isso. Até a próxima. Tchau.